angel reaching for the sky. Is it raining in heaven? Do you want us to cry? And everywhere the broken hearted, on every lonely avenue, no one could reach them, no one but you. One by one, only the good die young. They're only flying too close to the sun. Life goes on without you. Perguntei um dia pra ele, e quando você pensa em parar? Olha, mãe, o dia que eu for campeão, eu paro. Eu me lembro de algum assunto como esse, mas não totalmente. Ela sabe que o dia que der, eu paro. And I find myself thinking, well, what would you do? Yes, it was such an operation. Eu cresci com alguma coisa dentro de mim, o sangue, o coração, a cabeça, que tem alguma coisa a ver com o motor, com o barulho, com o volante e quatro rodas, enfim. A grama dizem que ele é conhecido como o melhor do mundo. Ele não é conhecido, ele é o melhor do mundo.